Quanto mais o tempo passa, mais e mais críticas são feitas aos vocais dos idols de K-pop. E mesmo que isso sempre gere uma enorme polêmica, é inegável que na história desse gênero existem vários grupos talentosos que seguram qualquer apresentação só com as suas vozes. Por descuido ou acidente, algumas vezes os idols de K-pop provam que eles podem sim cantar ao vivo. Mas antes, não esquece de se inscrever no canal para você receber os próximos vídeos, além de deixar um like e um comentário embaixo. E agora, pro vídeo. Começando com um caso mais recente, que é o do NMIX da JYP, as meninas performaram Dice quando logo no começo da música o som parou. O que não impediu de forma alguma que elas continuassem cantando e até dançando perfeitamente como se nada tivesse acontecido. Saindo de um grupo da quarta para a segunda geração, o Infinity passou por problemas técnicos durante um show em 2015. No entanto, os meninos aproveitaram para provar porque eles são referência quando se trata de vocais desde o seu debut. O Frames 9 foi totalmente profissional e continuou cantando em coro quando a música foi interrompida meio no meio de uma das suas apresentações. Com uma cena muito fofa entre os irmãos, o Akimu teve que dividir um só microfone durante uma apresentação. Algo que só deixou a plateia presente mais admirada ainda com os seus vocais.
O Blackpink também passou por problemas e teve sua música interrompida, e apesar do susto inicial por conta do barulho dos equipamentos, elas mantiveram seu show com bastante energia. Um grupo altamente reconhecido pelo seu profissionalismo durante seu período de atividades foi o GFriend. E não poderia ser diferente nesse caso, onde não uma, mas duas vezes, as meninas mostraram que conseguem carregar um espetáculo só com seus vocais incríveis. O Mamamoo, que também é conhecido pelo seu profissionalismo e vocais impecáveis, não se intimidou quando elas passaram por uma situação parecida. O J-Hope passou por algo bem parecido em um show do BTS no Japão. Como ele também estava em uma apresentação solo, ele contou com a ajuda das ARMYs na plateia para continuar com seu show. Ou
Outros grupos como EXO, SHINee e Oh My Girl também estão na lista de profissionais que não deixaram problemas técnicos acabarem com seus shows. E esse foi o vídeo, muito obrigado a você que assistiu ele até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal aí embaixo para você receber todos os próximos vídeos que eu vou lançar, além de deixar um like e um comentário também para me ajudar na divulgação. É só isso e até a próxima.